É, meu cara. Tem dia que não é fácil, não. Estourou o compressor. Olha a anarquia. E olha, bati um olhinho da limpada. Ah, o filtro de ar, né? Olha. Sujeira, anarquia. Mas faz parte do dia a dia, né? Graças a Deus. Não reclamar não. Menos mal chegou na oficina.